De Purple. Pois é, os caras compõem músicas autorais justamente pensando nesse viés, pensando nessas influências. Com vocês, Fred na voz e guitarra, Igor Guerreiro no baixo e Ernesto Skinny, é Skinny que se fala? Bom, não sei, na batera. Senhoras e senhores, Jamming Groove ao vivo no atitude.com. Come on.